sou o Gonçalo Reis, da equipa Time Sol Posto. Dia 6 vou estar presente no Campeonato Nacional em Castelo Branco. Vai ser a abertura do campeonato. Vai ser um evento muito giro e espero que apareçam. Obrigado. Olá a todos, sou a Rita Vieira e vou estar presente na primeira prova do Campeonato Nacional de Enduro em Castelo Branco, dia 6 de Março. Conto com o vosso apoio. Até lá! A primeira prova vai ser já dia 6 de Março em Castelo Branco. Os anos anteriores têm sido das melhores provas do campeonato e este ano com certeza irá ser também. Eu vou lá estar, espero que vocês apareçam todos e que tenhamos um número grande através do Enduro, como tem acontecido nos anos anteriores. Irei estar presente na corrida de Castelo Branco no próximo dia 6 de Março. Vou estar presente no dia 6 no Campeonato Nacional de Enduro em Castelo Branco. Venham assistir este grande espetáculo, temos presente uma grande organização. Olá, eu chamo-me Fernando Teixeira e pertenço ao Time Sol Posto na classe Super Veteranos e conto convosco em Castelo Branco. Olá, sou o Frederico Carneiro, um dos veteranos do Time Sol Posto, que vai estar presente em Castelo Branco no dia 6, com toda a sua máxima força. Conto com a vossa presença. Olá, meu nome é António Castanheira, vou disputar o Campeonato Nacional de Enduro na classe Verde 1 e vou estar presente no próximo dia 6 de Março em Castelo Branco. Olá, chamo-me João Rafael, parte da classe verde junto do Campeonato Nacional de Enduro. Está presente no quarto número ali, porque está o break. Já o apareço. Olá, sou Pedro Rafael, da equipa ProTT, e vou estar presente no quarto Enduro Alegre de Escuderia Castelo Branco.